Bom dia para você que acompanha o portal SB Notícias. Dando uma volta agora pela cidade aqui, né? Tá tranquilo. Começa aí mais um ano aí, né? Que as autoridades aí tenham sabedoria aí que possa atender os anseios da população em termos de saúde, saneamento básico, né? Melhorias de obras, segurança. Tá aí, fica aí, registra aí então pelo portal SB Notícias, a rua Santa Bárbara, como tá? Um silêncio, né? Tranquila a cidade nesta tarde de sábado, né? Estamos dando uma voltinha só para mostrar para você que está na sua casa, né? Descansando, aproveitando o dia, nós aí fazendo aí uma ronda, né, periódica. E aqui existe um problema muito sério nesse trecho aqui da avenida, da cidade aqui, da praça. Aqui para muitos veículos aqui, para outra pessoa que está dentro, desce, né, e acaba se formando fila. E aí pode gerar também multas, né. E a guarda não tem essa de poupar não, né? Tá errado, tem que seguir as leis. A lei de trânsito é para todos. Tá aqui, ó. Andando mais um pouquinho aqui. Alguns pontos da cidade. Olha só. Calmaria que está a cidade nesse momento, né? O próximo aqui também, onde que vai ter futuramente aí alguns empreendimentos, né? Vai ser os maiores prédios aí com 22 andares, o maior da cidade que vai ser. Onde era o antigo Campo Belo, a Cervone, para quem conhece. Portal SB Notícia, Rádio Brasil, por este ano, mês de janeiro, vai passar para FM. Interessante, hein? 81.9. Você pode sintonizar, né? Essa área aqui do lado esquerdo, que vai ser um empreendimento, ó. Você pode ver um pouco aí toda cercado já a área, né? É a rua Dona Margarida. A praça central, olha, não tem ninguém. Vou andar um pouco na pista e também para a área rural. Sabe aquela ponte que está interditado, esse ano possa desenrolar e sair, né,
a manutenção que tanto precisa. Trecho aqui da rua 15 e pegar a SP-304. E aquelas obras da ponte lá também não é só aquele trecho não, viu? Ela está bem danificada em outros pontos também, então vão fazer uma melhoria geral, é para ser naquela ponte. Olha só como o tempo está formando, né, para chuva ainda hoje. Nossa, aqui que pega a SP-304. Mais escuro para o lado de Piracicaba aqui. Parei aqui onde a ponte está interditada, é mais de 2 meses, né? Quem sabe esse ano aí sai do papel e finaliza aqui essa obra aqui tão esperada, essa manutenção, porque é de uso de todos os motoristas, ciclistas, né? E motociclistas também, ciclistas. E veículos também, né? Carro de passeio e ônibus de trabalho. Tem que dar uma volta na Bandeirantes. Quem sabe ano eleitoral tudo funciona. E Santa Bárbara não tem poder, né, político aí, legislativo, executivo, para acelerar esses trabalhos aqui, né? É isso, final aqui da SP-306. Que liga e vai para a Avenida Monte Castelo e a rodoviária no final da SP, né? Mas na gestão do Zé Maria também, o ex-prefeito, ele fez a rodoviária mais centralizada, mais no meio da cidade, né?
E aí acabaram desativando lá e jogando aqui o fim da cidade. Também da delegacia está calmo, né? Não está muito agitado no dia de hoje. Agora, ontem foi um dia mais atípico, né? Dar uma volta também lá no Residencial Furlan, ver a academia que foi feita, né? Como está. E agora com esta chuva também que vem de verão aí, a cidade pode virar um queijo suíço aí, né? Em alguns pontos de alguns bairros da cidade aí, por manutenção, né? Já que há 8 anos atrás já existia isso daí, né? E não foi feito serviço de casa, então vai começar a aparecer. Para reforçar você que nos acompanha, né? Rádio Brasil vai se passar FM 81.9. Também vai ter que ter um outro aterro sanitário, viu? Porque isso daí já está no limite, né? E pode gerar muitas multas aí pela CETESB. Então, o legislativo aí vai ter que trabalhar muito aí para ajudar o prefeito a encontrar um novo local, né, para o aterro sanitário. São retirados toneladas e toneladas de lixo por dia de Santa Bárbara do Oeste. Aqui é o final, vamos ver lá a academia como está. Fizeram uma faixa aqui de para ciclistas. Mostrar também, né, quando a prefeitura faz algum trabalho em benefício aí à população, temos que mostrar também e vamos cobrar também o que tem que ser cobrado. Aqui não. Matagal, as pessoas jogavam muito lixo aqui, né? Formava erosões. Tem alguns brincando, outros tirando foto, né? Um jardim no meio da rua.
Vamos lá, vamos mostrar um pouquinho aí. É, aqui ó. E o tempo de chuva ajuda, cara. Ajuda aí, ó. A grama até realmente crescer, né? Mas olha aqui. Onde era um local sem muito. Ninguém dava nada por isso. Mas mesmo assim vai ficando um alerta, tá? Erosões vai formando. Olha aqui, ó. Saída para água. É. Mas olha aqui, era tudo. As pessoas jogavam lixos neste local. E é uma área de lazer, né, para a comunidade aí. Mas aí fica o alerta aí também. Como a prefeitura pode aprovar uma moradia onde que existe menos de 1 quilômetro o aterro sanitário? Qual lei que é para isso daí, né? Mas o trabalho foi concluído aí com alguns desafios aqui, né? Foi cercado e preservar área de lazer. Aqui uma drenagem aqui para a água sair. Mas é isso, vai tomando forma, a grama vai criando aí, né? Fortalecendo. Mas às vezes se jogar uma terrinha por cima, vermelha, terra vermelha, ela vinga mais rápido. Mas mesmo assim vai formando erosões, olha. Isso daqui é uma erosão. E o local às vezes. Bom, tem jovens se divertindo aí, jogando basquete, né? Aqui estamos próximo à SP-135. Fica o registro aqui pelo portal SB Notícias e Rádio Brasil. Mas aqui é outra, um alerta que vai para a prefeitura também. Isso daqui vai formando erosões, ó. Se chover mais forte, vai perder todo o trabalho da grama. Já está sendo perdido, né? Olha a SP aqui, 135. Mas ficou muito bom o trabalho, né? Só precisa resolver esse problema de erosão aqui, ó. Que ela vai consumindo. E se chover mais, isso daqui vai chegar no local ali. Chegando ali, perde todo o serviço que foi feito. É um local arenoso, né? Mas eu não vim para mostrar isso, não. Vim para mostrar a beleza aqui, né? Os trabalhos que a prefeitura faz. Mas que precisa se atentar, né? Com os desafios. E com os problemas que vêm a cada dia. Fica aqui o registro aqui pelo portal SB Notícia com você, Cláudio Mariano, para o Jornalismo da Brasil.